Oi, pessoal, boa tarde. Cá estou eu com mais um vídeo. Quero ensinar para vocês como que eu faço as minhas rosas que eu coloco em cima do meu bolo, aquelas flores 3D de papel. Eu mesma aqui faço, tá? Então, para começar, vocês precisam de tesoura, cola. Eu gosto dessa cola aqui, que ela cola bem rapidinho. Vão precisar também desse carbono, tá? Uma folha de carbono. Eu vou ensinar o jeito que eu faço, tá? Essa imagem eu tirei do Pinterest, tá bom? É só vocês imprimirem esta imagem, tá no Pinterest, gente. Eu não vou saber explicar, mas tentem achar uma assim. A folha que eu uso é cartolina dupla face, eu pago em média 1,50, tá? Dupla face, pra gente ver essa mesma cor. Essa daqui é aquela que a gente forra bolo, você pode fazer folha nela, tá? Ou a verde também eu faço folha, né? Isso aqui é para fazer folha. Você tem essas duas opções de cores, né? E aí, gente, o que que eu faço? Pego essa daqui, coloco carbono, essa parte brilhosa, em cima do papel. Ó, aqui eu já fiz, tá? Em cima do papel para transferir, tá? Só isso, ó. Vai com lápis ou caneta e transfere pro papel que você quer recortar. Aí fica assim, tá bom? E agora eu vou estar ensinando a forma de cortar. Ó, vocês vão começar, gente, assim, ó. Essa parte, ó, peraí. Essa parte aqui, tá? Você vai começar a cortar a tesoura em cima da linha, ou seja, dentro do desenho. Não é embaixo, ó, dentro do desenho. Vou começar para vocês verem, ó. Peraí, vou fazer um corte aqui, que aí vocês vão entender o que que eu tô falando. Olha só, dentro do desenho, tá dando para ver? Quero mostrar bem direitinho, ó. Dentro do desenho, tá bom? Isso vai fazer ela todinha até chegar aqui, tá bom? Vou cortar para vocês verem. Só cortei ela todinha, ó, dentro, ó. Olha só, essa volta aqui não tem risco. E aqui pra dentro tem, tá entendendo? Aquela outra ficou pra fora, que eu já cortei. Aí chega aqui, ó. Vocês vão, ó, tá vendo essa parte? Vocês vão tirar por fora. Por fora do desenho, ó. Ó. É aqui. Tirei, ó. Ó. Tá a montagem dela certinha, ó. Ó, tá vendo? Ó. Que minha folha tava dobrada. E agora é só colar. Eu vou cortar as outras aqui que eu tenho, ó. Eu fiz uma roxa e uma vermelha. E o bolo hoje é colorido, então eu vou colocar essas três, tá bom? Só mexer. Vamos lá, pessoal. Então, a gente vai começar agora a colar, tá? Então, você pega essa parte, olha só, fica assim, né? Aqui tá com a marcação e aqui tá sem a marcação. Você vai começar a enrolar assim, ó, fazendo canudinho menorzinho, tá? De dentro pra fora. De dentro pra fora, assim, pra dentro, ó, enrolando, enrolando. Primeira coisa, você vai enrolar, igual eu tô fazendo aqui. Você vai enrolar tudo. Pra ter a marcação, ó. Ó. Enrolou? Parou aqui, tá vendo? Enrolou. Tá enroladinho assim. Aí você abre. Ela já vai estar com a marcação, ó. Ó. Olha só. Ela já vai ficar com a marcação, ó. Já fica uma rosa, tá vendo? Agora, você vai começar a colar. Então, você vai voltar. E a ponta, gente, é aquela última que a gente cortou, tá vendo? Não esquece, enrolar pra dentro do liso, tá bom? Que tá sem nada. Aí, você faz menorzinho, ó. Aí, você vai pegar, começar a enrolar. E você vai colar, tá? Começa a colar, que é para prender a rosa. Ó, pingou,
Aí cola, enrola mais um pouco. Aí, gente, o começo enrola mais fechadinho. Aí daí pra frente, primeira vez que você deu a cola, você já começa a largar. Você tá entendendo? Ó. Você vai começar a largar. Ó. Porque senão não forma uma rosa. Ó. Ó o botão. Aí. Faz um pinguinho na parte de baixo, ó. Ó. E vai enrolando, ó. Vai ficando um botãozinho. Aí você tem que aumentar. Vai aumentando. Depois eu vou dar um truque pra vocês, porque ela vai fechar muito. Aí, vou mostrar pra vocês como é que eu faço. A cola tá ruim. Pera aí, gente. Eu vou terminar de fazer isso até o final. Chegar no final, eu mostro pra vocês. Ó, quando vai chegando assim, vai fechando demais, você tem que ir deixando ela folgada. Assim, né? Aí você enrola, mas você vai dando uma folga pra ela, ó. Ó. Não deixa, não cola muito junto, não. Porque senão ela vai ficar muito pequena. E ela tem que dar aquele ar maior. Aí você dá uma folga assim, ó lá, tá vendo? Uma folga lá das pedras. Você vai dando uma folga. Aí você vem e cola com folga. Esse é o truque, ó. Vem e cola com folga. Tá vendo? Aí vai sobrando, aí vai chegando no final, ó. Essa minha aqui eu até achei pequena. Por isso que eu faço ela maior, com o mesmo formato, tá? Aí cola de novo, ó. Não sei se tá dando pra vocês entenderem. Ó. Aí vai chegando aqui no final. Essa aqui é a tampinha dela, ó. Ó. Dá mais uma colada aqui no canto. E um piquezinho aqui embaixo. Mas deixa eu só pra enrolar aqui. Aí. Aí tá vendo? Olha só. Vai tampar certinho, ó, a bundinha dela. Tá vendo? Tem que fazer isso. Se não fizer isso, tá errado, tá, gente? Lembrando que eu tô colando a parte de baixo, onde fica os pontilhados. Ó, aqui, ó, dá pra ver os pontilhados, tá bom? Esse voltinha que dá na curvinha é a parte de cima da flor, que é onde a gente cortou com coisa pra fora. Aí, gente, olha aqui. Aí você dá uma aberturinha nela assim, ó, mexe assim, ó, que aí ela vai abrir mais um pouquinho. Ó, essa aqui ficou menorzinha mesmo. Mas eu consigo fazer ela até maiorzinha com o mesmo formato. Olha aqui, gente. Olha só. Olha que linda que ficou. Tá vendo? Vou fazer isso com as outras e já mostro pra vocês. Pessoal, já fiz aqui, ó. As três. Aí, ó. Vermelha. A roxa. E a rosa que eu fiz com vocês. Ó. Vou pôr essas três no meu bolo hoje. Olha como é que fica linda. E simples de fazer, né? A folha, gente, eu já fiz também. Vocês vão cortar um pedaço quadrado, dobra, igual eu fiz aqui, e vem. Aí, onde você vincou, você vem aqui, ó, faz, dá um piquezinho de lado, sim, pra fazer o pezinho da folha. Aí, você só gira, ó. Difícil de mostrar, mas você só vai girar. Só vai girar, ó. Você vai girando conforme a folha é, ó. Tá vendo? Aí vai formar a folhinha. Ó. Ó. Tá? Aí, pra vincar a folhinha, você pega e faz assim, ó. Dobra pra dentro, dobra pra fora. Dobra pra dentro. Dobra pra fora. Pronto. Aí você vai abrir, ó. Tá toda vincadinha. Ó, tá vendo? E é só isso. Aí você coloca aqui. Olha só. Que linda que fica. Tá vendo? Então foi esse vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida é só me chamar. Só deixa aí nos comentários que eu respondo, tá bom? Beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!